ordens. E aí, Alexandre? E aí? Alexandre é o proprietário do pesqueiro. Beleza. Filho do Cafunga. Filho do Cafunga, gente boa. Obrigado pelo convite. Já quero agradecer desde já. Chama o pessoal aí. Qual que é o telefone aí? Você que não conhece ainda, lado do leste paulista aqui, vem para Espírito Santo Pinhal, pesqueiro do Cafunga. Estamos há 21 anos trabalhando, 8 anos já com tamba e pira. É, exemplares de 4 até 43 quilos de tamba estimados, de pira de 6 até 35 quilos estimados. Trabalhamos de quinta a domingo, das 7 às 6 da tarde. É, temos hospedagem também para você que está alguns quilômetros de distância daqui. Mais um lembrete, infelizmente ainda não aceitamos cartão, mas aceitamos cheque e pagamento claro em espécie. Telefone para contato é o 19-98122-7977. Ótimo. E aí, o Cafunga que está chegando aí, proprietário, faz o jus aí à casa. Alexandre é filho do Cafunga. Cafunga, obrigado pelo convite. Primeira vez do Fishing Tour aqui, 200 km de São Paulo, super perto, estradas adequadas, 1 km de terra, uma chegada excepcional, super tranquilo. Para cá você também, meus amigos. Excepcional local. Rapaz, fez uma bagunça. Estamos um dourado aqui. Os cabos não estão comendo. Fiz um direitinho. Coloquei um douradinho, uma tilapinha viva. Dourado engato, é um dourado bonito, cara. Vamos ver se não corta, né? Nem sabia, rapaz. Estamos aqui no pesqueiro Cafunga. Tem um dourado bom. Mas imagine a confusão que ele fez aqui. Esse pulo bonito que ele deu. Ué. Na boca dele, ó. Chicão, passa a águazinha. Não dá pra ver. Tá dentro da boca dele. Olha o douradinho aí, ó. Viu? Como é que você não cortou o chicote, filho? 0,45. Vou pegar o Chicão aí com o passa água. Rapaz, faz tempo que eu não pego um bicho desse, hein? Aí. É raridade. Enroscou com todo mundo. E ela é ensaboada, hein? Tira esse passarinho, tira esse passarinho aqui pra mim. Tô com medo dele. Vou tirar uma fotinha aí. Foto com o dourado eu não tenho. Aí tem que ficar quietinho, né? Calma, bicho. Calma, bicho. Calma, bicho. Vou mostrar você. Quietinho. Aí. Olha o bichão aí. Ô, garoto. Vamos lá, vamos soltar ele, não machucar. Bora lá. Que é fundo. Dourado, cara. Isso é raro. Vamos lá, vamos pegar ou mais dourado ou vamos atrás dos tamba, né? Que é o que a gente veio fazer. E pirarada, que aqui tem muita também. E aí, Ticão? Opa, boa tarde. Já deve ser 1 hora da tarde já? Não, meio-dia. Meio-dia? Meio-dia e meio. Peixe manhoso, né? Um chicote de 1,5, quase 2 metros. No beijinho. Tá difícil de bater. Você já perdeu 2, né? Nesse esquema, né? 2 nesse esquema. E a boia afundou, nem vimos. Vamos ver o que dá pra fazer aqui. Vamos ver se a gente consegue tirar. Tá pesado. Como é que é? Olho do quê? Tá falando que o marido dela tem um olho de alicate. Olha, olha pra vara do Tico, o peixe corta. Tá
né? É, lógico, é brincadeira. Pescador tem... Pescador tem que ter história pra contar. Exatamente. Tá pesado, né, Ticão? Pesado. Tava lá com o pino lá no meio do lago. Enroscou aqui. Peguei uma boa enroscada. Aí, ó. Enroscou, correu, correu, correu. Tava puxando diferente. Falei, caramba, tá esquisito isso aqui. E o Renatão falou, acho que é outra boia. Eu falei, é, parece. E é outra boia mesmo. Não parece um peixe grande, não. Tá correndo bem, mas... É bandeira de alguém aí. Agora eu tô com duas boias da Barão. Se uma boia da Barão é boa, que dirá duas. E pega mesmo, né, Ticão? Isso aí. Ticão tá numa maré de azar, acabou de perder um peixe. Na verdade, ele já perdeu três. Guilherme já tava com o passaguá na boca dele, né? Guilherme é genro do Chicão do Massa Bruta, acabado de chegar aqui, tá pescando com a gente aí. Massa Bruta tá ali também, olha ele lá, o Chicão tá ali, ó, tentando. Tá ventando bem, nós estamos cevando. O peixe até que tá comendo um pouco. Aí ele tá... A ceva tá indo lá pro fundo, então o peixe tá comendo um pouco mais lá. Abriu um espaço ali, nós estamos num sábado hoje, está bem lotado o pesqueiro. Aí o Chicão encostou lá no banquinho, tá tentando pegar uns peixinhos lá. Tá difícil, tá um dia difícil. Saiu o douradinho aí que vocês viram. O Tico perdeu três. Um ele perdeu mais pertinho, bem pertinho aqui. Faz parte, né? Faz parte, mas vai melhorar o dia. Pescaria é isso aí. Mas estamos iniciando a tarde, né? Amanhã não foi boa. Vamos ver agora se... Dá uma olhada aqui, ó. Tarde aqui a gente consegue... Fazer uma brincadeira boa, né? Olha só, duas boia-barão, hein? Rapaz do céu. Uma barão boa, um peixe pequeno. Veio de vir aqui. Bravo, hein? O do Tico já era maior, a gente chegou a ver o do Tico aqui. Vamos voltar no passaguá. Cadê o dono do peixe? Esse aí, ó, tava lá do outro lado. Como eu falei, não é um peixe muito grande. Tirar esse passaguá aqui para preservar a saúde. Olha aí, ó. Chega aí, ó, dono do peixe. Ele pegou e tá lá do outro lado do lago. Baixa aí, baixa, baixa aí. Baixa aí. Vamos lá. Ele veio buscar aqui, ó. Enroscou, mas faz tempo que você perdeu ela, né? Faz. Ela veio de lá, acho que ela tava passeando no lago aí. Tava, ela tava. Enroscou. Bora lá, soltar o peixe. O peixe fala assim, para de bater papo e tu põe na água. Tá na água, bora lá. Devolver a boia do amigo, né? Isso aí. Chicotão mesmo. Não quer pegar na cevadeira. Na verdade eu tô com cevadeira direitinho, mas... 1,5 metros mais ou menos. No beijinho. O vento tá saindo, né? O vento tá saindo. É o jeito que não tem nada. Tadinha. Não é dos grandões. Aqui tem, mas o peixe não tá comendo. Pesqueiro Cafunga tem os peixes brutos. É, né? É quase o tamanho daquele que nós pegamos enroscado aí com o amigo. Vamos lá. 50-50. Tá ficando pra cada um, né? Não sei se tá bem vigado. O Guilhermão aqui já. Vigando também. E aí, Guilhermão, tomou um banho? Tá calor, né? Aqui é a nossa primeira vez que eu fechei tudo aqui. Eu tô percebendo aqui. Ele briga, você fisga ele lá no meio. Ele briga mais aqui na beirada. Olha lá, catado. Maior que aquele lá. Tá colocando o tapetão aí, doutor Guilherme? Me ajuda aí. Põe a mãozinha nele, Guilherme. Aí, garoto. Cuidado pra não pegar o tapetão. Aí. Olha aí. Cresceu, hein? Olha aí. Comedor de beijinho. Peixe bom já, hein? Pesqueiro Cafunga. Fica a 190 km de São Paulo. Aí, é. A tia fazendo a brincadeira, a boia barão chegando. Bora lá, bora soltar o peixe. Que
que lugar de peixe é sempre nada. Dá um beijinho na boia barão. Já te conheço. Isso aqui é pegadeira, né? Bora lá. Água. No fundo. Aí, rapaziada, mais um. Mesmo esqueminha. Cabique tamba. Diretinho, mas um diretinho bem alto. Diretinho de 1,5 metros, mais ou menos. Qual isca? Beijinho. Bem fisgadinho, já vi. Canivetinho. Deixa eu pegar um pouquinho aqui. Ele não me dá uma atrapalhada aqui no meio, né? Então já vai pegar. Não pegou. Tomou uma rabada. Os caras não querem nem pegar meu peixe. Tomou um banho. Nem meu peso os caras querem pegar. Vamos ver se ele pega agora. Ele vai pegar. Moleque. Difícil, solta a linha, Tá o brancão aqui, ó. Aí que bonito, ó. Fotinha ali, Ticão, tem moral? Bater uma fotinha aqui, a gente já volta aí. Uma paradinha, a gente já volta. Olha o bichão aí. Olha aí o bichão. Comedor de beijinho, né? Olha lá, tinha acabado de jogar. O bicho já engatou. Tá quietão. Vamos soltar ele? Tá na água, né? Isso aí. Bonzinho, ó. Cabeção dele, ó. Cabeção. Comeu o fishing tour. Bora pra água. Pegar mais. Vambora. E aí, galera da fishing tour. Boa tarde. Estamos aqui no Cafunga aqui. Com meu amigo Silvio Emes. O Tico. Junto também com o Renatão. E a Lídia. E o Guilherme aqui, ó. A massa bruta. Pesqueiro Cafunga. Cara, vou falar uma coisa pra você. Muito peixe na água. Batendo demais. Aqui na massinha. Deixei apoiado. E não veio aqui. Também. Também deve ter muita saúde, o lago muito, muito grande, muito limpo, água muito boa e o peixe fica forte. Mesmo não sendo um peixe grande, mas briga demais. Essa aqui foi que salvou essa bruta, hein? Quero que ela não. Aqui? É. Bacon. Bruta de bacon. Pode, né? Desse tamanho bravo, né? Oh. Mesmo aí, né? Pode tirar no passo agora, Silvio? Bora lá, né? Mostra o bicho aí. Aqui vamos, Chicão. Olha aí o bichinho aí, ó. Também. Muita força, valente o bichinho, viu? Vamos soltar ele pra água aí pra ele chamar o avô dele. Isso. Nós aí. Estamos atrás dele. Bora lá. Galera, continua acompanhando o canal aí, ó. Fish Tour e Massa Bruta. É nóis. Bora lá. Ó, barulhinho aqui, ó. Belezura. Só que agora eu mudei a isca. Continuo no diretinho. Agora eu botei um pedacinho de camarão. Peixe tá comendo na serva, mas não tá comendo os grandes. Estamos observando meio longe, mandando fora da serva onde está a batedeira. Acho que está batendo os maiores. Esse aqui parece que cresceu um pouquinho, né? Como eu nunca pesquei aqui, às vezes ele engana um pouco. Mas a cabeçada está boa. Tá brigando lá no meio. Subiu o boião. Vai no Infinity 2,70 envergadaça. Olha lá o boião lá, ó. Olha lá, big tamba do barão, ó. Aí, Simão. Ah, moleque, você é louco. Eu peguei um bom agora há pouco, mas ele escapou. Briguei. Acabou escapando. Faz parte, né? Pescaria isso aí. Mas tem peixe bom nesse Cafunga aqui, viu? Vê se a gente mostra isso aqui. Pode não ser um panela, mas já é. Os que eu briguei hoje aqui é o que tá mais violento. Tá pegando com limão? Ah,
Olha o Chicão da Massa Bruta ali, ó. Nosso parceiro. Patrocinador. E aqui nos prestigiar, fazer uma brincadeira com a gente. Preparando aqui pra onde? Conta a régua aqui, ó. Já tá ali com o passaguá pronto. O bicho botar a cara. Não parece, mas eu vim, tá, gente? O Renato tá com o olho de tandera ali, né? Ele quer que passe dos 20 quilos? Pra falar a verdade, eu também, né? Mas passaguá aí, cara, melhor. Vai acima de 20, é. Pega o passaguazão do Simon aí, que o Simon também é parceiro nosso, aqui, né, Chicão? Aqui, ó. Aqui, ó. Lídia. Aqui, ó. Filma aí, Lídia. Filma aí, Chico. Filma aí, vale embora. O Chico tá vendo a vale modocando e não filma. Isso é um bom da pescaria, Chicão! Banana do Chicão, tá de massa de fundo, né, Chicão? Que massa que tá? Essa massa de bacon. Ele vai cortar a sua minha. Não, ela é parceira. Se perder, a aposta. Tá bravo, hein? Dá uma paradinha aí, Chicão. A gente já volta já. Vamos ver se a gente bota ele no passaguá. E ver o tamanho dele, né? Que é o que todo mundo quer ver aqui. Eu não disse que eu tinha vindo, gente? Agora eu corri pra lá, porque minha vara de pira também cantou lá, corri, parou, daí voltei. Tá assim hoje aqui no Cafunga. Olha aqui minha boia, como é que tá? Dublezinho, eu e o tio. Ela não tá filmando peixe, mano! Olha o tamanho da panela, rapaz! Isso é louco! Ah, moleque! Segura aí, não tira ele não. Tava falando não. Que tinha 5 peixes, 10. Ih, o cara quer pesar pra ver quanto deu! Peixão, cara! Ai, ai, ai! Levanta o bicho! Tem que sair da água! É, não, tá muito longe, Tico. Não, dá. 23 e... 24, cara. Vamos ver quanto tempo passa agora. 23 e 800. Vamos lá. Que panela, malada. Fica parada. Ah, tô cansado. Bicho bruto, hein? Bicho bruto. Tirou umas legais? Sim, ó. Pressadão assim, ó. Vira ele pra cima. Vai. Vira ele, vira mais. Vai. Aí. Vai. Vai lá. Tá Arela. Vamos soltar. Aí. Vamos soltar o bicho. Vem cá, guri. Vem cá, passa a mão nele aqui. Vem cá do meu lado. Do outro lado aqui. Não põe a mão na boca, tá? Aí, ó. Peixão lindo. Olha só. Lindão, gostou? Maior que você, né? Vamos soltar? Vambora! Vamos pôr na água! Olha lá! Como é que você pegou? Meu! Vambora! Agora eu vou buscar o pai dele! Bora lá, moleque! 23.800, se passar agora tem 2,5 kg, se tiver! Não, vamos filmar aí! Ei. Tá filmando? Tá! Filma o B! Aí, ó! Olha lá, 1.800! 1.800! 23.800! Ah, 22! Pera lá, ganhou aí, ó, é o seguinte, ó. Aqui é assim, ó. Eu apostei com o tio que se ele pegasse mais de 20, era 4 peixes, mas depois eu mudei, né? Mais de 20 ele ganhava uma ferramentinha. Aí, ferramentinha de furar ração, tá? Ganho. Obrigado! É nóis! Vamos lá, bora pescar! Vai ter mais uma aqui com o peixe ainda. Olha a tia aí também. Peixe grande demora, né? E o tio faz uma bagunça, não sei pra quê. Exibido, né? Tá brigando, né, tia? Brigando muito, muito. E esse bonezão aí das melhores boias do mundo. Sim, hein? Isso aí tá briguento, hein? Será que é outra panela? É peixe bom, já vi. Não é panela não, mas é peixe bom. Não, ele não viu. Aí, agora entrou. Pegou. Outro peixinho bom. Eita, caindo meu óculos, gente.
Tá aí, ó. Brigou, brigou, brigou. E olha ele aqui. Peixe bom, muito bom. Ai. Ai. Tava esperando tanto por ele. Bora pra água? Vamos? Firmou? Tá bom, chega, chega. Olha aí, rapaziada. Mesmo escamão, olha lá. Vou filmar ali, ó. Olha a Big Tamba. Tô até com um anzolzinho apoitado, porque o peixe não tá comendo muito na selva. Um chumbinho apoitado. 1,5 metros. E camarão. Batendo, hein? A tia pegou. A tia que eu digo, vocês sabem, é a Lídia, né? Pegou o anterior aí no beijinho. Eu peguei aquele panela lá no camarão, continuei no camarão, bateu outro no camarão. O peixe tá mais receptivo, mas não tá comendo em cima não, viu? Tá comendo, mas não é os grandes. Os grandes estão comendo mais embaixo. Então o que a gente faz? Vamos baixar também. Olha aí, tia, vai pegar pra nós? Gostou, tia? Olha aí, ó. Encostou. Só passar água nele. Tomou um banhão, pegou errado, entrou errado. Olha lá, tia, agora, vai. Peixe bom, hein? Peixe bom, aí. Deixa. Depois passar na água, que eu trago ele na sua. Aqui, gente, não deu tempo de filmar aqui, mas eu queria ter filmado aqui. Parecia uma vida cacetada aqui, os dois aqui, quase se matando, viu? Os dois apanhando. Os dois apanhando aqui, viu? É o peixe bom, hein? Bora lá. Aí, tia, você me ajuda aqui. Ô, louco. Vai. Eita. Calma. Nossa, que tilapa. Sapatada. Marcio, sabe como é o nome desse programa? Silvio Camarão Leme. Finalmente, o Silvio Camarão Leme chegou. Olha aí, que peixão, hein? Olha só, mais uma panelona. Nossa, tomei. Sempre abaixadinha aqui, galera, ó. Deixa ele bater. Ele tá bem seguro aqui, ó. Olha só que peixão, hein? Olha só que lindo, lindo. Olha, peixe bonito. Bora lá, bora soltar ele, já bateu bastante. Vou pegar mais. O peixe tá comendo. Buscar mais. Aqui é fundo. Pescar. É bom, hein? Outro bom, hein? Pesqueiro Cafunga. Vizinho de tarde. Representando. Não vi a cara dele ainda, mas primeira vez do fishing tour aqui. Mas ele deu uma subida bonita, viu? E o corpão dele inteiro, né? Momento de tensão. Isso é o que nos move, né? Isso é o que é o que alimenta o nosso esporte, a nossa alegria, o nosso hobby. De pescar, estar com os amigos. É bom, lugar familiar. Lugar assim que surpreendeu bastante, a gente não conhecia. Primeira visita do Fishing Tour aqui, como eu já comentei. Um lugar excepcional. Já agradecer ao senhor Cafunga, acabei de filmar ele ali. O Alexandre, que nos convidou. O Tico, meu cunhado, que está aqui. A Lídia, o Renato. E agradabilíssimo. E muita pescaria ainda. E seguramente de muito peixe, porque agora o peixe vai começar a comer. Amanhã é difícil, vocês viram aí. A gente teve grande dificuldade para encontrar, pegar o peixe, o jeito que ele estava comendo. Agora, depois do almoço, depois das 2 horas, aí o peixe começou a comer mais um chicote de 1 metro, 1,5 metros. Estamos aí mostrando os peixões para vocês. Mais uma boa opção, 200 km de São Paulo, na verdade 190 km de São Paulo. Bem próximo. Aí, perto, estradas boas. 2 horinhas, você está encostando aqui no Cafunga. Tem que levantar. Vamos lá. Não dá nada, a hora que ele levantar a cara eu trago ele. Não é grande, parece, né? Muito cuidado aqui. Aí, meu escapou. É aqui. E o Renato fisgou.
Olha lá o Renatão lá. Escapou, tio? Escapou o meu, era um peixe, não vi. Mas o do Renatão tá ali, ó. Bateira, né? Aí, galera. Demorou, mas fisgou o meu, né? Não, não foi na cevadeira não, isso aqui foi na... Aquele pino verde ali, ó. Foi no pino. Ah, mas o pino tá... Aquele não, pino tombado? Pino. Não, é outro, acho que ele tá enroscado. Ah, ele tá aqui, aqui, ó. Ficou todo mundo aí, que ele veio pra esquerda. Segura ele aí um pouquinho pra ele tirar todo mundo aqui. É isso aí, galera. Peixe que eu não corro de lado, fazer o quê, né? É, mas esse aqui não é verde, não. A gente tenta não deixar, ah, né? É o seu pino que tá alto. Mas, ó... Meu primeiro do dia, né, galera? Tio Silvio hoje rebentou. Ele descontou lá que aconteceu algumas gravações atrás lá no BenTV. Hoje ele veio que veio com sede. Né? Descontou, só ele pegou peixe hoje. A Lídia também pegou. Né? É claro, sempre. E tá aí, jogando um aqui no Cafunga, galera. Finalzinho de tarde. E nós estamos aqui. Delícia, tombada a árvore aqui o dia inteiro, sombra, pesqueiro top, é isso aí, ó, e vamos aí mais um tempo aí, daqui a pouco a gente volta aí pra tentar mostrar pra vocês se eu conseguir tirar, né? Eu tô achando que é pira mesmo, pela briga, aqui no Cafunga hoje, galera, Fishing Tour tá aqui no Cafunga, pela primeira vez, apresentando pra vocês esse pesqueiro aqui. Sensacional, pesqueiro top aqui. Que o Silvio já apresentou aí pra vocês, né? O cara é sensacional. 180, 190 quilômetros de São Paulo. Da minha casa aqui, eu moro na Zona Norte, Santana, deu 190. 90. Pesqueiro bom, top. Lago grande, gostoso, atendimento muito bom aí. Um lago de porte médio pra grande. É. Dá pra você fazer seus arremessos, vara 2,70, cevadeira, boião. E tem bruto aqui, hein? Tem peixe bom. Amanhã foi ruim, a gente pegou, teve uma frente fria que chegou em São Paulo, dois dias aí bem ruim. Quinta e sexta-feira, né? Hoje é um sábado. Hoje é um sábado, né, galera? Hoje é sábado. Dia de pesqueiro cheio, né? Tá bem cheio, mas a gente tamo aí na luta. Eu meti um. Tio Silvio falou, agora é a hora de voltar com a lesma e o miocuçu. Nós trouxemos bastante lesma, né? Voltei bastante com a lesma. Um metro e meio mais ou menos no pino lá e demorou, viu? Demorou. Eu tava brincando com a cevadeira lá no meio do lago. E aí de repente eu olhei e minha boia tinha sumido. Aí eu tô achando que é uma fisgada e tá pesado, gente. Eu tô achando que é uma piranara. Tá brigando mais pro canto, né? Mais pro canto, pode ser. Um tamba bom. Pode ser um tamba bom também. Ou pode ser uma pira. Não tá dando cabeçada, tá. Praticamente, ele tá praticamente brincando aqui, ó, nadando na beiradinha, materialzinho leve, carretilha perfil baixo, linha 037, acho que é essa aqui, né? Materialzinho para brincar com o tamba aí, isso aí, entrou aí um peixe meio pesadinho, vamos ver se a gente consegue tirar e mostrar para vocês. É Guilherme, você consegue aí, Guilherme? Tô longe. É ele que eu pego. Vou pegar. Peguei. Tá aqui, ó. Tá pelo corpo mesmo, mas é um bom peixe até, viu? Atrás de você. Opa, aqui, ó. Olha aí. Canona branca. Falei que era brancão, né, velho? Até falou, achei que era. É que eu vi a traseira dele, né? Esses brancão é fogo, velho. Ih, tá cansado. Igual eu. Vendo aí? Bonito peixe, né? Brancão. Olha aí. Peixe forte, né? Mais um aqui do Cafunga. Pesqueiro do Cafunga. É isso aí. Pesqueiro que vai dar muito o que falar ainda. Vamos lá. Peixe na água. Ticão tá numa maré de azar que só vendo, viu? Aí ele ligou pra mulher dele, pediu pra ela tirar a fralda. Sempre é culpa da mulher. Se não for culpa da mulher, não tem culpado, né? Brincadeira, viu, mulherada? Brincadeira. É, gente, não leve isso em consideração. Vem, tira ele. Tio. Peguei. Olha aí, ó. Ô, tio. Já tá um pouquinho.
Tá bom, hein? Não pensei que era tão grande. Ele menosprezou ele. Não pensei que era tamba bom. Mais um bonito tamba aqui do Cafungo, olha. Mais escuro um pouco. Beleza, galera. Isso aí, ó. Vamos soltar ele, vamos atrás de mais que ainda tem luz. Ainda tem tempo. Vamos lá. O que está acontecendo aí, gente? Se a gente consegue pôr o passagar na água para não espantar o preto do titico. Deixa eu tirar a nhaca. Já faz um bom tempinho que estou com esse peixe na linha. Tirar a nhaca. O rebote está bonito. É. Ele não cansou ainda. Ele não pega. Vira a cara dele. Ih, meu filho foi, voltou. O bicho brigou, hein? O bicho brigou. Eu não tô grandão, mas deve dar uns 12 quilos por aí. Tá bom? Já tá no final do dia. São mais de 6 horas. Vou fechar aí. Primeiro peixe do dia. Vamos ver se a gente consegue tirar mais um. Vamos soltar ele. Vizinho de tarde. Pesqueiro Cafunga tá top demais. Agora, ó, esse equipamento aqui é do Tico, meu cunhado. Ele engatou lá na outra, ele tá com dois pinos. Engatou um, agora engatou outro aqui, ó. Aqui, rapaz, vai embora. Não tem graça, não. Tomando linha. Nossa, rapaz, tá lá no meio do lago já. E o Tico tá com outro lá, ó. O Tico tá engatado lá. E vamos ter que recolher uns pinos aqui, que vai dar uma confusão danada agora, tia. Recolhe lá, tia. Acabei de tirar aquele já. Joguei de novo. Engatou mais um. Aí já tá aqui pertinho. Não, dois, né? Dois, né? O Silvio Camarão tá com a minha outra vara ali, tirando outro peixe. Silvio Camarão Leme. Silvio Camarão Leme. Aqui parece ser menorzinho. Ah. Foi? Aí. Passador de passaguá é bom, velho. Isso aí. Vou soltar um pouco de linha aqui, ó. Esse aqui também pra fazer o dublê? Dublê, Ticão, vamos fazer o dublêzinho. Vamos. Moleque! Dá pra cá? Olha o dublezão aí do Cafungo, ó. Dois belos também. Nossa. Do Ticão. Cansou, hein? Olha só que isso maravilha aí. De dublê peixe, não. Ó. Triplê. Triplê, ah, é. Tem um ali, ó. Olha lá, ó. Pega daqui, mais um, ó, lá. Pega, ó. Você pega ali de ali. Olha o do Ticão, que bonito também. É isso aí, ó. Triplê. Maior. Triplê no Cafunga. O Ticão tá cansado. Nossa, um foi. Aqui, ó. Peguei na vara dele, olha. Olha só. Gente, eu não falo assim. É, peguei, no bom sentido. Márcio, corta essa, tá? Não, parte. Não corta nada. Pegou na vara do cunhado. É assim, fudeu. Mesmo, parceiro, irmão. Tava trabalhando com aquele lá. Pegamos esse aqui, bora lá soltar. Pedal da Lídia. Final de tarde, pesqueiro Cafunga. Vem pra cá você também. Top! Tava filmando e saí correndo. Agora vocês é você. Viram, né? Saí correndo porque minha boia afundou. E tô aqui. Pesqueiro Cafunga! Nossa, que brabeza! Que lindo! Tomada de linha! O dia tá bombando aqui no Cafunga, gente. Não dá tempo de jogar, não. É jogar, espera dar 5 minutinhos e a boia afunda. Vamos lá, gente. Quantos peixes fisgados? Um. Ah, tem bastante agora ali. Vamos ó. Ver. Mais um peixinho? Mais um. Dois. Dois. Tem mais peixe aí.
Será que tá ruim de pescar aqui no Cafunga? Triplei. É, logo é muito peixe. Os peixes médio, bom, saiu panela. Top demais. A luz tá acabando. Vai ser triplei aqui. Se a gente consegue tirar o bichão pra encerrar. Olha aqui a Varona Infinity 2,70 da Lumes. Manda um abraço pro meu amigo Vicentinho, parceirão nosso da Lumes. Aí, Vicentinho, meu irmão. Top demais, cara. Equipamento de qualidade. Pode forçar. Aqui, se forçar, pode ir no limite que é bruta. Ela aguenta. Bom, pessoal, consegui tirar. Agora o Tico tem que correr, coitado, porque, quer dizer, agora eu vou ajudar, né? Pra tirar o peixe do tio e do Renato. Bora lá. Bora lá. Bora lá que minha boia afundou também. Mentira! Corta aí, corta! Olha lá! Ah, tia ajudando aqui, ó. Pegou a linha ali, tia. Segura só um pouquinho, só tia. Aê! Ó. Você dá colinho, mas eu não vou te pegar, não. Olha só. Estamos quase indo embora. Olha que peixe lindo. Pesqueiro maravilhoso. Olha só que peixão bonito. Comedor de beijinho. Esse pegou no beijinho, no chicotão. Pesqueiro Cafunga. 200 km de São Paulo com choro, hein? Onde você estiver. Vem pra cá. Vem pegar esse peixão, você também. Esse é o pai dele. Bora soltar. Que eu gosto sempre de falar também, eu insisto no anzol sem fisga, sem farpa, e insisto também que lugar de peixe é sempre na água. Bora soltar esse bichão, olha a carona dele, que linda, ó. Olha, peixe bonito, não vou sujar a roupa com ele, claro, aí, peixe na água, aproveitar, estamos quase sem luz, já estamos usando uma luz aqui, nossa, uma luz artificial, vou aproveitar e agradecer ao Alexandre, agradecer ao pai dele. O Tico acabou de pegar outro peixe ali, mas a gente vai encerrar por aqui mais um Fishing Tour na TV. Agradecer esse dia maravilhoso nesse espetacular lugar. Agradecer a Lídia, agradecer o Renato, agradecer o Anderson, meu cunhado. Dia espetacular. Amanhã não foi muito boa, mas a tarde foi muito proveitosa e pescaria é isso mesmo. E a gente mostra a pescaria sempre, sempre como ela é. Bora lá, parabéns, obrigado por nos acompanhar. Bora pra próxima! Uhul. Aqui vamos mostrar a arte de pescar. No rio, na lagoa, no pesqueiro, é isso aí. Correndo trecho por todo o Brasil pra descobrir o melhor lugar, até em alto mar. E se a natureza, isso é Fishing Tour.